Mateus capítulo 7, verso 24, está escrito: E todo aquele que escuta as minhas palavras e as pratica, assemelhar-se-ei ao homem prudente que edificou a sua casa sobre a rocha. A Bíblia fala de dois tipos de pessoas: aquele que ouve a palavra de Deus e as pratica. E existe outra pessoa que escuta a palavra do Senhor, mas não a pratica. E o Senhor chama este que pratica a palavra do Senhor como um homem prudente, um construtor prudente, que edificou a sua casa em firme fundamento, em rocha. Veio a chuva, veio o vento, veio enchente, essa casa permaneceu inabalável. Eu quero desafiar você. Saiba que as lutas, as pressões, as traições, as aflições da alma, ninguém está livre de enfrentar, de passar. Mas a grande dica que a palavra do Senhor nos dá é que a tua fé tem que estar fundamentada na palavra de Deus. Você tem que confiar na palavra do Senhor, nos ensinamentos do Senhor, nos princípios do Senhor. E certamente, se a tua vida estiver pautada nos princípios do Senhor, firmado, estabelecido na rocha que é Jesus, a tua casa vai estar firme, inabalável. Passa o vento, vem a chuva, vem a enchente, a tua casa fica firme, inabalável. É essa pessoa que vive a palavra e pratica a palavra. Essa pessoa, tudo quanto ela faz, ela é bem-sucedida, porque ela tem fundamento, a sua fé está fortificada, fortalecida, fundamentado em firme fundamento. Que você não seja como aquele imprudente construtor que fez de qualquer jeito. E muitas vezes as pessoas vivem uma vida de qualquer jeito, não tem tempo para ver. Tem tempo para ver televisão, tem tempo para 2 horas de filme num DVD, tem tempo para ficar navegando 3, 4 horas na internet e não tem tempo para ler a palavra do Senhor, não tem tempo para orar, não tem tempo para louvar o Senhor, para se consagrar. E o que acontece? Chega o dia mau, chega a enchente, a chuva, essa casa desaba, sua vida fica numa ruína, num caos. Que você seja prudente, se prepare orando sem cessar, lendo a palavra, meditando na palavra, praticando a palavra, não deixando de estar na casa do Senhor. Na casa do Senhor você vai ouvir a palavra, e a fé vem no ouvir a palavra do Senhor. Que você seja prudente, não espere chegar o dia mau para tua casa desabar, mas se a tua fé estiver fortalecida, fundamentada, em firme fundamento, você vai encarar como bênção, como oportunidade, ensinamento todas as adversidades. E certamente você só vai crescer, só vai prosperar, porque Deus honra aquele que o honra. Que Deus te abençoe com essa mensagem, no nome de Jesus.